Yeah, é Mr. Black, mais uma vez na área. O T-Birdy. Invadido pela chama do amor que ocupa o espaço do sentimento anterior. A amizade era tão inocente, verdadeira, ao sabor da água quente. E agora para mim és diamante em bruto. Bendito seja o fruto, és a mais apetecida nesta grande fruteira. Não és a terceira, nem segunda, és a primeira. Sinto falta de ar e o meu coração palpita e